Olá, alunos do segundo ano. Então, vamos continuar com o nosso Playing on a Farm, né? Nosso capítulo que fala sobre animais da fazenda. Bom, então vamos fazer um review, né? Uma revisão dos animais que vimos na aula passada. Então, temos cow, duck, goat, hen, horse, pig, sheep. Então, olha só. No primeiro exercício, né? Exercício de número 3, primeiro exercício de hoje, nós temos cut and glue. Corte e colhe. Recorte as imagens dos animais e colhe-as no local indicado. Depois leve os animais até o local onde passam o dia. Então, no livro de vocês, essa imagem vai estar mais completa. É porque se eu tivesse trago completa, não caberia aqui no slide. Mas, com essa imagem, nós podemos ver que precisamos levar os animais até os seus locais aqui indicados, né? Percebam que para cada local há uma plaquinha com o nome dos animais. Então, eu tenho ducks, você vai colocar os ducks, né, que está aqui no meio desses animals. Temos as hens, pigs e o goat. Então, você vai recortar essas imagens dos animais e colar nos lugares corretos. Find the words. Encontre o nome dos animais da fazenda. Então, aqui vocês vão procurar nesse caça-palavras onde estão o nome dos animais da fazenda. Então, todos esses que estão aqui com as plaquinhas, ó, tem a sheep, o horse, hen, cow, duck, pig. Então, todos esses animais vão estar aqui no meio desse caça-palavras. Então, vocês vão encontrar e marcar. Podem pintar, pode ser com canetinha ou lápis, né? Hands-on. Então, vamos observar aqui essa conversation, esse diálogo entre eles dois, tá? Esse diálogo será importante para a nossa próxima atividade. Então, eles estão aí mexendo no computador, né? Acredito que eles estão pesquisando. Quando a garota observa e pergunta: What is it? What is it? O que é isto? E ele fala: It's a cow. Então, olha só, ele reconheceu que animal é esse apenas pela observando aqui uma parte da sua pele. Então, nós faremos a mesma coisa no nosso próximo exercício. Teremos que reconhecer de que animal está se falando através da pele, tá? Que será mostrada. Vamos lá. Então, olha só. Nós temos aqui nessa lupa, né? A primeira. Qual será? Você vai colocar o nome aqui. Mas essa daqui é de vou dar uma dica. É de um animal que ele é brown. Ele tem 4 paths.
tem 4 patas e ele é um animal bem grande, né? Ele é bem grande em comparação com alguns outros da farm, da fazenda. Então, qual será esse primeiro animal? Esse daqui, vamos observar, ele é rosinha e tem alguns pelinhos, né? Então, qual será esse animal? Ah, esse daqui é bem fluffy, olha como ele é bem fofo. Então, você vai escrever o nome desses animals aqui nos espaços, tá? Em inglês, claro. E a nossa videoaula fica por aqui. Até a próxima e bons estudos!